onde, Thelmer? Certo, ó. Aqui acampou do lado de um lago lindo. Vocês desceram aqui, é isso? Aí, ó. Caminho, sobe, depois só descida, daí chega num lago que tem uma cachoeirinha, uma queda d'água, bem na beirada. E o vento não teve muito forte lá ontem? Ah, foi soprando. Cara, nós pegamos uma ventania ali aberto. Então, foi soprando. A nossa gazebo 3 horas da manhã foi embora. Ah, nossa, desmontou uma. Aquela zona lá, pesadona? Desmontou uma, cara. Certinho, encaixadinho. Just another work of art.